Meu nome é José Renato, mas todo mundo me chama de Zé. Eu sou encarregado de compras na serralheria onde eu trabalho. E foi justamente nesse trabalho que aconteceu uma coisa que mudou completamente a minha vida. Ô Zé! Zé! Corre aqui! Venha cá! Há um tempo atrás, o seu Juliano, meu patrão, me chamou para dar uma notícia muito importante. Zé, lembra aquela concorrência que nós estávamos participando? Claro, lembro. Ganhamos a concorrência de ginásio e esportes. Verdade, né? Seu Juliano. Bom, pra nós, rapaz. Foi ótimo, nós. Rapaz. Olha, nós é que vamos construir toda a estrutura metálica daquela obra, viu? O trabalho deve começar daqui a uns 40 dias, Zé. Então tem que correr para comprar material, seu Juliano. Tiro férias, 15 dias tiro férias. Exatamente sobre isso que eu queria falar com você. Como você vai sair de férias aqui uns 15 dias, é melhor que você compre tudo antes, porque senão a coisa vai complicar pro nosso lado aqui. Tá? Pode contar comigo, claro. Então, mas antes da gente começar esse trabalho, Zé, eu vou aproveitar e vou fazer a minha caminhada para Aparecida. Eu quero entregar todo esse projeto, Zé, nas mãos de Nossa Senhora. Todo ano você vai a pé até na Aparecida, hein, seu Juliano? É, vou sim, Zé. Foi uma promessa que eu fiz. Mas vamos fazer o seguinte, senta aí. Vamos conversar um pouco. Seu Juliano. Ah. É muita coragem, hein? E a pé daqui até na Aparecida não é fácil, não, hein? Não, é difícil. Zé, não é difícil, não. É uma experiência e tanto, Zé. Uma experiência maravilhosa. Aí, rapaz, vamos comigo nessa, Zé, vamos junto. Você tá pra sair de férias mesmo, rapaz? Seu Juliano, olha, vou mostrar uma coisa pro senhor. Lá vem você com a sua, Zé. Não, olha aqui, ó. Eu até que sou devoto da senhora. Mas e a pé daqui até na Aparecida? Você vai desculpar, vai. Ah, Zé, eu sabia. Na hora do vamos ver, você escorrega que nem sabão, não, Zé. Não, não é bem assim também, né, seu Juliano? É, tô brincando com você. Olha, falando sério agora, na notícia que nós ganhamos a licitação aí, vazou. Certo. Espalhou, tá todo mundo sabendo. Fornecedor vai cair em cima de você, que é nem urubu na carniça. É, imagina. Tá? Mas olha, eu quero que você compre material de primeira. Mas ó, precinho curto. Me passa o seu orçamento. É, quem der o menor preço pelo melhor material ganha. Olha, tem gente ganhando você nesse preço. Assim você vai perder a concorrência. Quanto? Que isso, velho? Alô? Fala, Raimundinho. É isso aí, cara. A concorrência tá aberta assim. Tá todo mundo ligando pra cá. E até aí? Posso? Tá ok, tá combinado então. Alô? O negócio é o seguinte, Renato. Seu preço tá muito salgado, velho. Você tem que dar um jeitinho, tá muito caro, é muito dinheiro. Preço menor eu não consigo, não. Mas eu te ofereço 3% de tudo se você fechar comigo. Agradeço muito, tá? Mas eu quero preço e quero qualidade, cara. Mais que isso, não. Pensa bem, pensa bem. Ó, eu divido em duas parcelas. A serralheria me paga a primeira parcela na compra e a segunda quando receber o material. Mas a tua comissão eu pago agora. É dinheiro vivo na mão. Obrigado, cara. Eu já falei pro senhor, eu quero preço e quero qualidade. Só isso. Mãe, o pai tá demorando, hein? Ah, já já ele vem. Calma. Já já. O pai não tá nem aí com a gente, não, mãe. Uf, Eduardo, não fala assim do seu pai. Ai, meu Deus. Oi, gente. Oi. Oi, princesa. Oi, pai. O Eduardo não gosta que o senhor vá pro bar depois do trabalho e chegue em casa cheirando cerveja. O que tem, gente? Tava com os meus amigos, não tá fazendo nada de errado.
que tem? É, o que tem? Que a gente fica esperando você pra jantar. Zé, eu acho que você devia ser mais presente aqui em casa. A gente sente sua falta, sabia? Depois eu acho que o problema do Eduardo pode ser esse. Tchau, mãe. Tchau, querido. Vai com Deus. Com Deus. Tchau, maninha. Tchau. Eduardo, você não vai dizer bom dia pro seu pai? Zé. O Eduardo tá precisando de uma ajuda pra comprar o equipamento de som da banda dele. Eles têm um show no final do mês e ele não tem o tal do equipamento. Ah, também tem a geladeira e o inglês da Miriam, né? Miriam já tá na hora de pagar. O que manda, Zé? Sobre aquela proposta que você me fez, que ela tá de pé ainda? Claro. Resolveu pensar melhor, é, meu caro? Muito bem. Bom, senhor Juliano, eu fiz uma pesquisa de mercado aí. E o melhor orçamento foi do Raimundinho. Eu fiquei mal com a minha consciência. O senhor Juliano é gente boa demais. Confia em mim. E eu menti pra ele. Para pagar os equipamentos do Eduardo, o inglês da Miriam, prestação da geladeira. É de dinheiro? Onde você arrumou esse dinheiro? O meu trabalho, ó. Meu trabalho. Quando a gente tá com a consciência pesada, qualquer coisa é motivo pra gente ficar com medo. E a coisa piorou quando o seu Juliano me chamou. Zé, por favor, vem aqui. Juro que eu pensei que ele ia falar que descobriu o rolo que eu fiz com o Raimundinho. E que por isso eu tava demitido. Depois que você voltar de férias, eu vou te dar um aumento, Zé. Pô, Raimundinho, preciso conversar com você, cara. Fala. Sabe, eu tenho que devolver aquele dinheiro. Eu não posso ficar com ele, cara. A primeira parcela já foi paga. A gente continua o acordo, mas não tem como eu ficar com esse dinheiro, cara. Não tem como. Por quê, cara? Seu Juliano, ele é um homem muito bom, entendeu? Ele confia em mim, cara. Ele acredita em mim. Eu não preciso desse dinheiro aqui. Pois enfie esse dinheiro de volta aí no seu bolso, que vai ser melhor pra sua saúde. Calma. Entendeu? Calma, Raimundinho. Que isso? Pra que isso? É isso mesmo que você ouviu. Ou você quer que eu mande uns funcionários meus fazer você entender melhor? Você veio buscar aquele dinheiro hoje à tarde e agora me traz ele de novo. O que tá acontecendo, Zé?
Ô Zé. O quê? O que tá acontecendo? Nada, tá acontecendo nada. Alô? E aí? Teu dinheiro tá bem guardadinho? Pode ficar tranquilo, Raimundo. Vai sair tudo como você quer. Melhor assim. Você fica me devendo esse favor, hein? Eu não queria ter que usar a força com você. Nem com a sua família. Escuta aqui, ô Raimundinho. Ó, você deixa a minha família fora disso, cara, entendeu? Calma, calma, ó. É isso. Tem mais uma coisa pra te falar. Que foi? Fala. Ó, como prova de que eu quero fazer um trabalho bem feito, limpo com você, eu vou entregar todo o material ainda essa semana, com nota fiscal, tudo certinho, tá? Pra você sair de férias tranquilo. Como é que você sabe que eu vou sair de férias, cara? Como é que você sabe? Interessa. O que interessa é que você vai receber a mercadoria no prazo, com nota fiscal e tudo certinho. Oh, minha Nossa Senhora Aparecida. A senhora sabe que eu não sei rezar direito. A senhora sabe que eu não sou assim nem um exemplo de homem. Mas eu queria lhe fazer um pedido. Eu queria pedir para a senhora me livrar das garras desse Raimundinho. Eu não sabia que ele era perigoso desse jeito. Sei lá o que ele pode fazer com a minha família, entende? Olha, se eu sair dessa, eu prometo para a senhora que eu nunca mais vou aceitar suborno de ninguém. Prometo, minha santa. Eu prometo que eu vou a pé junto com o seu Juliano até Aparecida. Mas, por favor, minha santa. Me tira dessa, mãe. Me tira dessa. A Polícia Civil descobriu várias ramificações da quadrilha do suborno pelo interior do estado. Segundo o delegado Júlio de Lima, os mandatos já foram expedidos e muitas prisões serão efetuadas nos próximos dias. Ainda bem que essas coisas ainda não chegaram aqui na nossa cidade, né? Nossa, nem digo. Pensei que o Raimundinho fosse demorar um mês pra fazer essa entrega. É, mas dessa vez ele entregou rapidinho. Tá tudo certo. Esquisito isso, viu? Bom, vamos fazer o seguinte, cumprir com a nossa parte. Vá hoje mesmo lá e pague a segunda parcela pra ele, tá bom? Tá ok, então. Quando eu fui pagar a segunda parcela pro Raimundinho, um fato me pegou de surpresa. Vai, vai, vai. Acabei de ouvir a notícia pelo rádio, Zé. Mas não é que o Raimundinho fazia parte da tal quadrilha do suborno? Meu Deus do céu, não acredito. E, além do mais, ele estava envolvido com traficantes. Coisa da pesada, Zé. Mas e o material, seu Juliano? O material que eu comprei dele, será que tem nota fria, nota falsa? Quanto a isso, você fica tranquilo, Zé. Eu, há uns tempos atrás, já tinha ouvido uns bochichos sobre o Raimundinho. Então, tratei de conversar com o delegado. Ele garantiu que a empresa de ferragem que o Raimundinho tem é legal. Então, a gente está sem problema. Graças a Deus. Naquele dia eu queria gritar, mas não dava. O povo podia pensar que eu estava maluco. Então eu saí correndo pelas ruas.
Mas acho que o povo pensou que eu tava maluco do mesmo jeito. Aí, de repente, eu me dei conta do que tinha acontecido. Pois é, seu Juliano. Nossa Senhora Aparecida atendeu um pedido meu. Um pedido muito importante, sabe? E agora eu tenho que cumprir a promessa que eu fiz pra ela. Portanto, se tiver de pé aquele convite que o senhor fez de ir até a Aparecida... Claro, tá de pé sim, Zé. Então eu queria dizer pro senhor que eu aceito. Como assim, Zé? Eu vou pra Aparecida a pé junto com o seu Juliano. A pé, pai? O senhor me desculpa, mas eu duvido que o senhor vai conseguir ir a pé daqui até Aparecida. É muito longe. Pois pode acreditar que eu vou conseguir sim. E por que você nunca me falou dessa promessa? Sei lá, coisa minha. Pra que fazer promessa se você não vive direito? Eduardo. Você não tem a mínima ideia do que está acontecendo aqui, entendeu? Será? Será que eu não tenho nenhuma ideia do que está acontecendo aqui? Você pode me dizer quanto tempo vai durar essa caminhada? Seu Juliano falou 10 dias. Ah, bom. Achei que fosse durar muito mais. Zé... Pensa uma coisa, e se você fosse fazer uma boa confissão, comungar? Nossa Senhora vai entender que você tá pagando a promessa de um outro jeito. Você pode ajudar, assim, alguém que precisa. Um asilo. Um asilo. Isso vale muito mais que uma promessa, né? Eu já prometi, Cida. E agora não tem volta. Olha, Zé. O caminho que eu costumo fazer é pouco conhecido e é mais difícil. Ele começa aqui, olha. Daqui até o pé da serra são 4 dias de caminhada. Aí a gente começa a subir a serra. Depois, mais uns dias, nós vamos chegar aqui, ó, em Aparecida. Meu filho Marcelo aqui vai de caminhonete, dando um apoio pra nós e fazendo a nossa comida, né? Isso aí, pai. E olha, vocês podem ficar tranquilos que a caminhonete está indo bem equipada. Tá levando materiais de primeiros socorros e tudo que a gente vai precisar para essa caminhada, viu, Zé? Tá certo. Uma dica. Vá com calçado usado, bem laceado. É, Zé. E leva um protetor solar também, porque o sol na serra é muito forte. Vê se consegue arranjar uma mochila leve, confortável, para você levar lanche e água para consumir durante essa caminhada. Porque, ó, é muito importante... Hidratação e alimentação, viu, Zé? Eu vou providenciar 2 cajados leves de madeira para vocês levarem, que é bacana para se apoiar na caminhada e se defender de algum animal que possa aparecer aí no caminho de vocês também, viu? Você está prestes a começar um feito muito importante na sua vida. A travessia da Serra que Chora. Serra que Chora? É, Zé. Mantiqueira é uma palavra indígena. A mantiquir. E quer dizer serra que chora. Mas por que serra que chora? Quando a gente chegar lá em cima, você vai entender. Pronto, Zé. A mala tá aí. Acho que eu não esqueci de nada, não, viu? Tá bom, Cida. Eu vou com esse tênis aqui, ó. Macio, bem resistente. Esse é novinho. Pai, tá aqui a mochila, ó. Tem água, a gente colocou uns lanches aqui pro senhor também. Obrigado, filha. Seu Juliano chegou. Só um minutinho, por favor, filha.
Deus, filho. Fica com Deus, viu? Zé, aqui tá o terço e o livro que ensina a rezar. Reza, reza pela nossa família, reza pelo Eduardo, reza pela Miriam e... Reza pelo nosso casamento, tá? Eu vou rezar sim. Achando que essa caminhada vai ser a maior moleza. É mesmo, Zé? Maior moleza. Acho que ainda é cedo pra você falar assim, hein? Que nada. Tô super bem disposto. E além do mais, a beleza das trilhas, essa natureza bonita, sabe? Eu tava realmente precisando disso. Eu vou contar mais uma coisa. Nesse pique eu ando mais uns 20 quilômetros sem fazer força. Nossa Senhora Aparecida, a senhora me desculpa, mas eu não sei onde é que eu estava com a cabeça quando eu fiz aquela promessa para a senhora. Do jeito que eu estou vendo, eu não vou aguentar nem mais 500 metros para essa... Vocês vão me desculpar, mas não vai dar pra continuar, não. Ai. Ô, Zé, fica tranquilo que essa pomada que eu passei no seu pé vai fazer bem pra você. Valeu pela força, viu? Mas amanhã eu volto pra casa de carona, ai. Zé, o que, que é isso aqui? Eu não falei pra você vir com um calçado... usado, bem laceado, Zé. Falou. Ai, é por isso mesmo que... Ai, amanhã vocês continuam. Eu volto pra casa. Eu não... Ai, eu não quero atrapalhar a promessa de vocês, não. Nada disso, Zé. Já que você quer voltar, a gente vai voltar junto agora. Dentro de 2 horas, mais ou menos, eu tô de volta aqui, pai. Tá certo, Marcelo. Acho que o melhor a fazer é isso mesmo, viu? Isso aí, pai. Desculpa, seu Juliano. Ah, Zé, tudo bem. Pelo menos você tentou, né?
Traz a sua mala se quiser pegar alguma coisa. Obrigado. Ai, aquele... Ai. Ai, que puta. Ai. Tênis velho. A Cida colocou aqui, ela lembrou. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. E aí, Zé, como é que tá o pé? Melhorou? Ô, Marcelo, falar a verdade pra você, tá dolorido ainda, cara. Mas dá pra chegar até lá. É aquela pomada que eu te passei, vai fazer bem, viu? Boa pomada. Vou aproveitar de desculpa pra vocês dois. Tô fechando com a doença. Coisa feia que eu fiz. Que isso, que isso. Entendi. Fica tranquilo. Tem outro probleminha. O que foi agora, Zé? Bom, esse negócio aí de ficar, né, com medo do mato, escutando passarinho, grilo cantando na minha orelha. Até o som do meu passo eu escuto. Não durmo de noite, daí você tá zanando minha cabeça. Não nasci pra isso, não. Sabe o que eu gosto? Eu gosto de estar no meio do povão, de fazer graça, de contar piada, de até cambalhota ou doce que eu preciso. Hoje em dia, as pessoas têm muita dificuldade com o silêncio e a solidão. Se bem que isso pode ser muito útil se a gente souber aproveitar os momentos. Aproveitar como? Duas dicas eu vou te dar. Primeiro, enquanto você estiver caminhando, faça uma revisão da sua vida. Pense nos seus acertos, nos seus erros. E onde e como você pode melhorar. Olha, Deus está te dando uma chance de ouro para você fazer isso. Tá bom. E a segunda dica, qual é? Sabe rezar o terço? Malema, malema. Então tá aí uma ótima oportunidade pra você aprender. Quinto, mistério gozoso. A perda e o encontro do menino Jesus, aos 12 anos de idade. Oh, minha Nossa Senhora Aparecida. A senhora sabe. Quer ter um filho e depois perder ele. Mas o seu... O senhor, a senhora perdeu por uma causa nobre. O meu não. O meu eu posso perder por uma outra causa. Pegar mais uma pra nós. Vai lá, Zé. Vai lá. Menino, você não vai. Ah, você é bem amor. Então, Aletinho, dá mais uma aí pra nós. Passa fora. A mesa de vocês está animada hoje, hein? Nossa mesa sempre é animada, gata. E tem lugar pra mulher lá? Naquela mesa, não. Minha mãe, eu não quero perder o meu filho.
Me ajuda. Amanhã nós vamos começar a subida da serra. Tá preparado, Zé? Tô. Tô assim e não desisto, não. Bom, então eu vou cantar uma música que vai inspirar vocês na subida, tá bom? Por muitos caminhos andei, sem nenhuma direção. Minha vida estava em muitas mãos. Sem motivos pra viver, procurando encontrar em mim um coração que sabe amar. Erros cometi, me afastei de ti. Esta é a razão de estar aqui. Sua mãe, eu logo vou estar. Cubra-me com teu manto, guia meu caminhar. Diante de ti, ó mãe, eu quero me encontrar. Lembra minha infância, sonho de criança, sempre te sentia do meu lado. Hoje quero tanto resgatar o que perdi, tua presença aqui perto de mim. Erros cometi, me afastei de ti. Essa é a razão de estar aqui. Posso alcançar os montes, posso gritar bem alto. Em tua presença, ó mãe, eu logo vou estar. Chegamos, seu Juliano. Chegamos no pico da montanha. Conseguimos. Conseguimos. Escuta. Olha. Serra que chora. Serra que chora, Zé. É por causa das cachoeiras. Conta uma lenda que uma índia muito bonita ficou muito triste porque o sol, seu grande amor, lhe foi tirado por ciúmes da lua. Assim nasceu a noite. Por isso, ela saiu chorando desesperada. E por onde ela passou, uma cachoeira brotou. Diz a lenda também que ela nunca mais foi encontrada, sabe? Dessa maneira, os índios explicavam a origem do dia, da noite e das cachoeiras da Mantiqueira. Sol, lua, dia, noite. Isso faz lembrar a minha vida. Eu também sinto que eu estou perdendo o meu grande amor. Por quê? Eu me casei muito apaixonado pela minha mulher. Depois a coisa foi ficando ruim.
Ela nunca quer o que eu quero. E eu também nunca quero o que ela quer. Até hoje ela vive pegando no meu pé. É que tem que chegar cedo em casa. Fica pro bar com os amigos. O que você tá fazendo com o nosso dinheiro? Ah, não, hoje eu tô com dor de cabeça. E por aí afora. É, Zé. Em qualquer relação, seja ela amorosa, familiar, de amizade ou de trabalho, existem problemas. São pessoas se atritando, entende? Mas são esses atritos que vão nos lapidando, tirando nossas arestas, fazendo a gente ser melhores. Mas isso é muito difícil. É, realmente, é muito difícil. Veja bem. Aqui está uma pedra que já foi lapidada, está lisinha, bonita. E aqui tem outra, bruta. Vai levar muitos anos para ela se lapidar. Está aí uma escolha para você fazer, Zé. Ou você quer ser lapidado, tornando-se uma pessoa melhor, ou você continua sendo esse Zé, bruto. Qual é a sua escolha? Por que é que todo ano seja uma pepa parecida? Olha, Zé, eu não gosto de falar sobre isso com os outros, não, sabe? Mas pra você eu vou contar. Há 15 anos atrás, eu estava viajando com a minha esposa e meu filho Marcelo. De repente, do nada, surgiu um caminhão na contramão. Eu desviei. Mas o nosso carro capotou. Comigo não aconteceu nada. Mas a minha esposa e o meu filho ficaram muito feridos. Depois de 5 dias, a minha esposa recobrou os sentidos. Disse que me amava muito, mas que sentia que a hora dela tinha chegado. Eu estava com a minha mão sobre o peito delas e senti quando seu coração parou de bater. Foi o maior sofrimento da minha vida. Aí eu me apeguei ao meu filho. Só me restava ele, mas ele estava em coma. E os médicos não me davam nenhuma esperança. Foi então, quando eu implorei a Nossa Senhora Aparecida que intercedesse junto de Jesus por mim e deixasse meu filho ficar. Ela ouviu meu clamor, atendeu o meu pedido, porque naquela hora, naquele momento da minha vida, eu não podia perder nada mais, nada. E meu filho recobrou a saúde. E aí, em agradecimento, eu fui aparecido a pé. Ó, o pezão. Aí eu fui sozinho, enfrentando tudo. Mas sabe, essa caminhada me fez tão bem. Foi tão boa pro meu coração ferido, que no ano seguinte eu quis vir de novo. E no outro ano de novo, e assim sucessivamente, até que meu filho começou a vir para me ajudar.
É, Zé, na verdade, a minha vontade é de vir caminhando com meu pai. Afinal de contas, esse retiro na serra me faz muito bem. Mas eu prefiro estar fazendo uma boa comida pro meu pai nessa caminhada e dar o suporte que ele precisa, né? É, meu filho, realmente você me ajuda muito. Mas sabe o que mais me ajuda? É a sua presença. Oh, pai, que é isso? Você aqui comigo. Isso vale mais do que tudo, filhão. Que isso, pai. Pra mim é tudo de bom estar aqui perto do senhor sempre, viu? Hoje, sabe, Zé, eu não vejo, não consigo enxergar a minha vida sem esse retiro anual. Essa caminhada me faz colocar minha vida em dia, me faz encontrar-me comigo mesmo e me encontrar com Deus também. Sabe, seu Juliano, eu sonhei a noite inteira com aquilo que o senhor me contou sobre sua esposa. O quê? Eu tava com a mão no peito da Cida e, de repente, o coração dela parou de bater. Nossa! E aí, o que que aconteceu? Eu senti que eu não quero perder a Cida. Que eu não tenho sido um bom marido. Sabe quando a gente pisa na bola feio por muito tempo? É isso que eu tô sentindo agora. Eu tenho uma coisa para te falar. É sobre a misericórdia de Deus. Já já nós vamos descer a serra. Imagine que a misericórdia de Deus seja como as ladeiras que nós vamos descer. Você não precisa fazer força nenhuma. É só deixar o corpo seguir. Entregar-se à misericórdia de Deus é isso, Zé. Desça as ladeiras da misericórdia. Descer a serra foi uma experiência boa e ruim ao mesmo tempo. Boa por causa da beleza da serra. A Mantiqueira é um lugar maravilhoso. E além disso, o meu corpo já estava bem acostumado com a caminhada. Quando a gente chega nesse ponto, a gente aguenta andar o dia inteiro sem cansar demais. É muito bom. Mas por outro lado, a coisa estava ruim, porque o meu coração estava pesado depois daquele sonho com a Cida. Depois que eu enxerguei os meus erros. Para mim, acreditar na misericórdia de Deus, como o seu Juliano falou, ainda era uma coisa muito difícil. E aí, Zé? Sabe, seu Juliano, quando a gente tá com a consciência pesada, é difícil. É muito difícil.
acreditar que Deus ama a gente do mesmo jeito. Eu não fui acostumado com essa coisa, não. Pra mim, ele tá ali, ó. Sempre me vigiando. Sentadinho, caderninho na mão, anotando tudo que eu fiz de errado, só pra me castigar depois. Peça a Nossa Senhora Aparecida que dê um sinal do amor que ela e Deus têm por você. Se tem uma coisa que Deus faz questão que a gente acredite, é no amor que ele tem por nós. Um sinal. Naquela altura, a gente já estava perto do santuário. Atravessamos a região de Potim e entramos na cidade de Aparecida. Ah, meu coração começou a bater mais forte. E quanto mais a gente se aproximava, mais a emoção tomava conta da gente. Cheguei diante do santuário, eu senti a maior emoção da minha vida. Na minha infância, um sonho de criança, sempre te senti. Eu chorava que nem criança, era felicidade, era a emoção de ter conseguido cumprir a minha promessa. Resgatar o que perdi. Presença aqui perto de mim, erros cometi, me afastei de ti. Essa é a razão de estar aqui. E quando eu cheguei diante da imagem de Nossa Senhora Aparecida, eu não consegui nem rezar direito. De tanta emoção. Parecia que eu tinha voltado pro colo da minha mãe. Isso já era um sinal do amor de Deus por mim. Mas Nossa Senhora, ela quis me dar outros sinais. Claro, eu tinha que vir. O Marcelo ligou em casa falando quando você ia chegar. Não podia deixar de vir. Claro que eu tinha que vir. Eu também não ia perder isso por nada nesse mundo, né, pai? Não precisa. Oh, Cida, ai, que bom, Cida. Tudo bem? Tudo bem, como é que vai, Marcelo? Que alegria. Obrigada pelo telefone. Que bom que você veio. Muito bom. Tá aí o sinal de amor de Deus por mim. Cida. Sabe qual é o nome dela? Maria Aparecida. Tá aí outra prova de amor de Deus por mim, ó. Minha filha linda. Linda. Agora,
Para minha felicidade ficar completa, só falta eu conquistar o amor do Eduardo de novo. É. Eu tentei trazer, mas eu não consegui, Zé. Mas eu tenho certeza que Nossa Senhora vai me ajudar a resolver esse e outros problemas que eu deixei por lá antes dessa viagem. Se Deus quiser. Depois disso, eu tive a graça de me confessar e de participar da missa no santuário, junto com a Cida e a Miriam. Isso me deu muita força para enfrentar a batalha que estava me esperando. Isso aqui vai ficar na sala que nem se fosse um altar, para eu nunca mais esquecer essa caminhada que eu fiz. Essa caminhada que mudou a minha vida. É, e pra abençoar a casa da gente, né, Zé? Cida. É. Você nem imagina, bem. Mas eu só terminei essa caminhada por causa do você, bem. Por causa de mim? Como assim? É, se você não tivesse colocado o tênis velho meu na mala, eu tinha voltado no primeiro dia. Eduardo, meu filho, vem cá dar um abraço no pai, ó. Zé, ele tá preocupado com o show que ele vai fazer a semana que vem. Com a banda, sabe? Tá nervoso. Você sabe de uma coisa, Cida? Fala, Zé. Essa viagem me fez descobrir que Deus me ama. É. Eu não acreditava muito nisso, não, sabe? Mas... E a maior prova de amor que ele me deu é você. Eu? É? Eu? Você. Você é um presente de Deus na minha vida, Cida. Eu quero te pedir perdão por não ter enxergado isso por tanto tempo. Lindo. Zé, eu não sei se eu fiz certo ou errado, mas eu acabei não usando esse dinheiro. Eu senti que meu coração pedia pra deixar ele lá como tava, guardadinho. Cida. Você é um anjo, Cida. Peraí. Como é que você fez pra pagar as coisas que tinha que pagar? Ah, eu conversei, consegui um tempo. Depois você recebeu as férias, lembra? Aí eu acertei tudo. Obrigado, meu amor. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Zé! Depois Zé. Eu explico. Depois eu explico. Depois eu explico. Ai. Foi isso que aconteceu, seu João. Durante toda a nossa caminhada, eu pensei em contar, eu tentei contar. Eu queria contar. Mas eu não tive coragem de falar. E agora que... graças a Deus a Cida não gastou esse dinheiro,
eu vim devolvê-lo para o senhor. E quero pedir também para o senhor me perdoar. Sabe, se o senhor não me quiser mais como empregado, eu até vou entender essa situação. Ah, Zé, para fazer isso que você está fazendo, é preciso ter muita coragem, viu? Depois de tudo que nós passamos na serra, além de um empregado, Zé, eu tenho você como um grande amigo. Zé, que bom. E olha, pode ficar tranquilo, rapaz, porque eu quero você trabalhando aqui comigo, sim. Viu? Mas nós temos um problema, Zé. E qual o problema, Zé? Eu não quero esse dinheiro, não. Ah, seu Juliano, eu também não posso ficar com ele. Se eu conseguir esse dinheiro aqui, foi por causa do cargo que o senhor deu. Mas eu também não quero nem pôr a mão nesse dinheiro, Zé. E vamos fazer o que com ele, então? Não, não, não. Por favor. Ué, Zé, o que houve? Sou eu, Zé. A Wandinha, lembra? Eu sou a mesma. Mas eu não sou mais o mesmo. Como assim, Zé? Eu voltei pra minha família, Wandinha. Eu voltei pra minha mulher. Infelizmente, nosso caso acabou. Você me desculpa, tá? Me desculpa, eu não devia ter deixado de chegar até onde chegou essa coisa, mas... Mas acabou, Wandinha. Eu jamais poderia imaginar o senhor recebendo o suborno do Raimundinho. O senhor já pensou se o senhor vai preso junto com essa tal quadrilha do suborno? Pensei, filha. Pensei sim. Mas graças a Deus deu tudo certo. Eu tô arrependido, eu errei, filha. Mas tô super arrependido de tudo, tudo, tudo que eu fiz de errado. Sabe, eu tô começando vida nova. Mas eu quero uma vida pra valer, filha. Vida nova. E olha, eu sei a melhor coisa para fazer com esse dinheiro. A gente pode dar para uma família carente, né? Vai ser bom para eles e vai ser bom para a gente também. Aliás, eu sei de uma família que mora aqui embaixo, que está passando por muita necessidade. Tá feito. Mas eu quero que vá todo mundo aqui de casa entregar esse dinheiro lá. Claro. Tá? Eduardo, você vai com a gente, filho? Não sei, não. Peraí que eu já volto, vou atender. Filho, vamos, vai ser bom. A caridade é um bem que Deus dá pra gente, uma oportunidade, filho. Vamos. Não sei. Ô, pai. Oi. Tem uma tal de Wandinha aí querendo falar com o senhor. Ô Zé, vai lá falar com ela. Thank you.
foi, Zé? Me usa, me abusa, tem um caso comigo e depois joga fora? Pensou que ia ficar barato? Não vai ficar barato, não. E não adianta você ficar dando uma de santinho pra sua família, que isso não vai funcionar, não, viu? Pai, quem é essa vagabunda aí? Vagabunda, vírgula. Ah, eu não sou vagabunda, não. É por causa dessa mulher aqui que eu tô assim com o pai. Por causa dessa mulher. Ele sabia que eu sabia. Eu vi tudo. Eu vi. Para, eu chega. Vi. Chega, Eduardo. Chega. Deixa seu pai falar agora. É tudo verdade, Cida. Ela se aproximou de mim no bar. Eu não resisti. Tava de mal com a vida, tava longe de Deus. Agora eu compreendi o meu erro. Eu já falei pra ela que não existe mais nada entre a gente, que tá tudo acabado. Eu quero seu perdão, Cid. Me perdoa. Me perdoa, Eduardo. Eu sei que eu não tinha o direito de ferir o seu coração assim como eu feri. Perdoa. Miriam, minha princesa. Me perdoa, filho. Eu sei que traindo a sua mãe, eu traí você. Eu falhei. Eu errei. Tudo que eu quero é uma nova chance. Eu sabia de tudo desde o começo. Eu tinha tanta confiança que Nossa Senhora ia dar um jeito nessa situação. Eu rezei muito. Zé. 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 Eu perdoo você, Zé. Eu perdoo você. Porque eu sei que você tá me falando a verdade, Zé. Moça, olha, nós pertencemos ao Zé e ele nos pertence, sabe? Nós temos um laço. Ele é tão forte. Ele nos une tão forte. Nós somos uma família. Família. Nós estamos juntos há 30 anos e eu não vou jogar fora isso no lixo. Ah, mas eu não vou mesmo. Mas eu quero que você aceite uma coisa. É pra você recomeçar a sua vida. Thank you.
rezar todo mundo junto. Em paz. Bom, essa canção eu quero oferecer para um cara que disse a verdade, mesmo sabendo que podia perder as pessoas que ele mais amava. E por causa dessa verdade, pai, eu te admiro cada vez mais hoje, para você. Que aquele convite que eu te fiz aquele dia fosse dar em tudo isso aqui. Todos nós juntos. Bem, meu filho Marcelo. Aí, todos pai. Caminhando para Aparecida, hein? É verdade, senhor Juliano. Essa caminhada mudou realmente a minha vida. Não só a minha vida, mas mudou a vida de todo mundo aqui. Com certeza. Mas o melhor de tudo foi que eu resgatei a minha família. Resgatei o meu filho e, principalmente, resgatei eu mesmo. Pensando bem, sabe, eu não resgatei nada. Eu é que fui resgatado. Por Deus, por Nossa Senhora Aparecida e pela minha esposa, Maria Aparecida. Minha vida estava em muita.
muitas mãos, sem motivos pra viver, procurando encontrar em mim o coração que sabe amar. Eu escondi, me afastei de ti. O que perdi, tua presença aqui perto de mim. Erros cometi, me afastei de ti.